Oi, meus amores, tudo bom? Será que alguém aqui ainda se lembra de mim? Gente, tem tanto tempo que eu não uso esse YouTube que eu não sei nem se eu ainda lembro como é que se usa esse negócio aqui. Mas vamos lá, gente. Hoje eu trouxe pra vocês vídeo de comprinhas, tá? Que eu fui lá no Mercadão de Madureira de novo. Já tem um vídeo aqui no canal de comprinhas de maquiagem no Mercadão de Madureira. Então vou deixar o link aqui embaixo no box de informações e vou deixar aqui nos cards também, que eu nunca lembro onde é que é, né? Eu acho que é aqui. Tenho certeza não, mas eu acho que é aqui. Se não for aqui, é aqui. Um dos dois lados aí, vocês sabem, né, gente? Então eu fui lá novamente no final de semana passado, comprei um monte de coisa, gente. Dessa vez eu dei uma surtada real oficial. Gastei quase R$300, gente, lá no Mercadão. Não tô podendo? Não tô podendo. Mas a pessoa não pode ver uma novidade, né, gente? Então vou mostrar tudo pra vocês aqui agora, tá? A pessoa veio aqui hoje meio no improviso, tá? Cabelo molhado, tô toda jogada aqui na cama. Mas eu espero que vocês gostem, tá, do vídeo. Então vamos lá começar. Então vou começar pelo começo, tá, gente? Assim que eu cheguei no Mercadão de Madureira, eu dei de cara com uma loja de bijuterias. E lá na lojinha tava uma promoção de 3 brincos por R$10. E, gente, brincos maravilhosos, olha isso. Com certeza vocês vão me ver usando eles aqui em tutoriais de maquiagem, tá? Então eu comprei esses 3 aqui. Olha esse rosa que lindo, gente. Tomara que esteja focando aí pra vocês. E eu não gosto muito de brinco dourado, não, mas eu comprei esse daqui também, que eu achei bem bonito. Esses 3 brincos por R$10, gente, sério. Aqui em Caxias, geralmente, eu vejo um brinco desse por R$10, se eu der sorte, né? Mas achei muito lindo, gostei muito e parece ser de boa qualidade. Então vocês vão me ver em breve usando esses brincos maravilhosos, tá, gente? Então, como eu falei, os 3 por R$10. E o nome dessa loja, gente, eu não vou saber dizer pra vocês, tá? Mas é bem na entradinha mesmo, assim, do Mercadão. Acho que é a entrada principal, tem várias entradas, né? Mas acho que é uma entradinha principal, assim, que você sobe uma rampinha. Bem de cara, assim, logo na entrada tem essa lojinha, tá? Então, andando por lá, eu tava procurando um copinho plástico, tá, gente? Porque eu tenho essa canequinha aqui, essa Maison Jar. Eu já tinha uma, ela quebrou, foi um estrago, gente, porque ela tava cheia d'água. Então quebrou uns caquinhos bem pequenininhos, entrou no meu pé, me cortou. E a minha mãe me deu essa outra que também é de vidro, então eu tava procurando um copo de plástico. Então eu vi esse super bonitinho lá no Mercadão, formatinho de sorvete, gente, muito fofo. Tem um canudinho aqui, muito bonitinho. E é praticamente do mesmo tamanho, né? Eu acho que é do mesmo tamanho. Não sei nem se cabe a mesma quantidade, mas deve caber sim. Então esse daqui foi R$4, gente, olha só. E eu vi lá em algumas lojas por 6 e pouco, então... Tem coisas que você gosta, assim, então você tem que rodar pra poder encontrar mais barato, tá? Porque às vezes tem mais barato. Então eu comprei esse copinho por R$4 e na mesma loja eu comprei esse bloquinho aqui de post-it que eu tava precisando também e foi R$2,50. Esse daqui, gente, o nome da loja é Atacadão Juliana, tá? Então quem quiser... Oh my God! Então quem se interessar, tem várias coisas de casa lá, tá, gente? Tem... parte de papelaria, parte de casa. Eu não fiquei rodando muito não, porque a loja estava cheia. Então era só isso que eu queria mesmo. Então comprei e vim embora. Então da outra vez que eu fui no Mercadão de Madureira, né? Eu fui nessa loja, comprei as velinhas que eu mostrei pra vocês. Então é essa loja aqui, ó. Só velas. E daí lá eu comprei essa velinha de canela. Gente, essa vela é muito cheirosa. Tava doida pra mostrar pra vocês pra começar a usar logo ela. Então ela foi R$9. Vem nesse copinho de vidro. Vem bastante vela, né? Ai, gente, muito cheirosa. E comprei esse castiçal aqui, que foi R$6,10, porque no outro vídeo de comprinhas do Mercadão também eu mostrei pra vocês, né, que eu comprei aquelas velinhas assim, chatinhas, sabe, baixinhas, e eu não tinha onde colocar. Então eu comprei esse castiçal aqui, gente, é muito lindo, ele é em formato assim de flor. Então quando colocar a vela aqui dentro e acender, gente, eu acho que vai ficar lindo, super iluminado, muito bem feito, gente. Eu não achei tão caro assim, R$6,10, e é de vidro, super pesadinho. Achei muito bonito, então pra quem tiver interesse também, as vendedoras dessa loja são super atenciosas, gente. Já é a segunda vez que eu vou lá e gosto muito. E elas embrulham também assim, bem embrulhadinho, tá? Tá embrulhado no jornal aqui, porque a pessoa aqui, né, super jeitosa, vai que quebra o troço antes de chegar em casa. Mas não quebrou não. Daí, da outra vez que eu fui, né, lá no Mercadão, eu não conhecia, pelo menos, não sei se já existia, e eu que não reparei, assim, mas lá também tem Casa da Manicura. Gente, eu nem sabia que tinha essa loja por aqui, assim, tão perto.
Então, obviamente, comprei vários esmaltes, né, gente? São duas casas da manicura, tá, gente? Tem lá no segundo piso e tem no primeiro piso também. A do primeiro piso, que é logo de cima, é a mais arrumadinha, assim, mais organizada. Foi a que eu mais gostei. E foi, acho que é onde eu comprei mais esmalte. Então, eu comprei esse daqui da coleção Cola na Vilar da Nath, que é a cor Maravigold. É um ultra glitter, gente, que tá escrito aqui. É super dourado, gostei muito dessa cor. Com certeza vocês vão me ver usando lá no Instagram. Muito lindo, gente. Não sei se tá focando aí pra vocês, mas é muito lindo. R$5,99 esse daqui, tá? Daí eu comprei esse daqui também na mesma coleção, Cola na Vilar. Esse daqui é a cor Digna, que é glitter também, mas é um glitter rosa. Também foi R$5,99. Muito lindo, gente. Acho que esse daqui eu vou usar final de semana. Muito lindo mesmo. Daí também da Cola na Vilar eu comprei essa cobertura aqui, que é a cobertura fosca. O nome dela é Poderosa. Eu queria muito uma cobertura fosca assim pra às vezes aplicar por cima de esmaltes assim metálicos e esses de glitter também. Fica lindo, gente. Eu já vi em fotos e fica maravilhoso. Então esse daqui foi R$2,99, tá? Essa cobertura. Daí esmalte vermelho também nunca é demais, né? Então eu comprei esse daqui da Colorama, que é o vermelho Ivete, que eu não tinha esse esmalte aqui. Esse daqui foi R$3,99. Muito lindo esse vermelho, né? Aqui na câmera eu não sei como é que tá pra vocês, tá? Mas ele é um vermelho assim, meio rosado, sabe? É um vermelho diferente. Então acho que eu não tenho nenhum vermelho nesse estilo. Daí comprei esse daqui também dessa marca que eu não conhecia, que é a marca La Femme. A cor dele é o Turmalina Perolado. Eu achei super sereia, gente, esse esmalte. Então achei muito lindo. Foi R$3,90. Esse daqui também, o vidrinho é bem grande. Bem grandinho, vocês vão me ver também usando ele. E comprei esse daqui também da Big Universo, que é o Luz das Estrelas, que é um branquinho assim, mas ele tem vários brilhinhos, eu acho que aí não vai dar pra ver direito. Mas muito lindo, foi R$3,99 também. Então essas foram as comprinhas da Casa da Manicura do primeiro piso, tá? Do primeiro andar. E como eu comecei minha jornada pelo Mercadão lá pelo segundo piso, porque lá que é o fervo das maquiagens, eu vi essa mesma loja lá, né, então eu entrei pra conhecer também, mas lá, como eu falei, ela é mais pequenininha assim, então é mais apertadinha pra você andar por lá. Então é mais apertadinha e tinha bastante gente também quando eu fui, então eu comprei uns esmaltes aqui também, mas não comprei tanta coisa, não olhei tanto assim do jeito que eu passei pela outra loja, tá? Então eu comprei esse daqui, que foi o Pulo do Gato, que também é da Nath, dessa coleção Olho Vivo, que é um roxinho também cheio de brilhinho. Esse daqui foi R$1,99, tava lá no, naquelas cestinhas assim que fica um monte de esmalte misturado, eu acho que é porque é de coleção antiga, então foi mais barato. Daí da Ludurana eu comprei esse daqui da coleção Nude, que é a cor Delicada. Gente, o que eu acho lindo nos esmaltes da Ludurana é essa borboletinha que vem aqui, olha, no vidrinho, tá dando pra ver aí? Gente, muito lindo. Adorei. Adorei esse vidrinho. Então, esse daqui foi R$2,39. Comprei outros da Ludurana também. Esse daqui também é o Rosa Choque. Achei linda essa cor, gente. Foi R$2,39 também. E comprei esse outro aqui também da Ludurana, que é o Plankton. Que eu achei também um verde meio azulado, assim, super sereia. Foi R$2,39 também. E pra finalizar, eu comprei da moda essa cobertura aqui, que é que tá bombando aí também no Instagram, né? Que é a cobertura de unicórnio. Essa cor aqui é a Encantado. É um douradinho. Tem várias cores, gente. Tem roxinho, tem rosado, tem azulado. Eu acho que tem várias cores lá, mas eu escolhi esse dourado aqui. E ele foi R$4,99, tá? Pessoa não tem nem lugar mais pra guardar esmalte, mas sempre tem espaço pra mais um, né, gente? Uma novidade, a gente sempre faz uma arrumaçãozinha, joga os velhos fora e abre espaço pros novos. E agora sim, vamos para a parte de maquiagem. Gente, falar pra vocês, viu? Essa loja aqui eu já conhecia, tá? Que é a Lux Makeup. Então eu fui lá novamente, comprei esse pó aqui. E tudo aqui eu paguei o valor de atacado, tá, gente? Porque como eu comprei mais de 6 peças, geralmente lá no Mercadão as lojas fazem 3 itens iguais ou 6 diferentes com preço de atacado, tá? Então eu paguei o valor mais barato. Comprei esse pó aqui da Louis Ancy HD Studio, que é aquele pó translúcido. Eu já tava doida pra comprar esse pó. Foi R$8,40, não sei se vocês vão conseguir ver, mas foi R$8,40, é um potinho assim, acho que todo mundo conhece, né?
Então ele é a cor translúcida. Se eu não me engano, tem os pós com cor da pele também. Mas eu preferi pó translúcido porque eu prefiro, tá? Porque ele não acrescenta muita cor assim, então não fica tão pesado. Aí comprei esse iluminador. Gente, esse iluminador da Mojave aqui, vocês não tem. Quem não conhece, vocês não tem noção do brilho que esse negócio tem, gente. Ele é muito pigmentado. Paguei R$7,80 nele. Esse daqui é a cor bege pérola. Eu testei lá no provador que tem lá na loja, né? Gente, fiquei impressionada. É porque eu não quis, porque eu devia ter comprado as outras cores. Tinha acho que umas duas cores lá. Esse daqui foi o que eu achei mais bonito, assim, que geralmente eu gosto de iluminador assim com tom champanhe. Mas da próxima vez que eu for lá, se ainda tiver, com certeza eu vou comprar as outras cores, gente. E eu nunca tinha encontrado nada da Mojave pra comprar. Sempre fui doida pra experimentar esses produtos e nunca tinha achado. Então eu comprei. Comprei pra testar. Vou testar provavelmente com vocês aqui no YouTube, tá? E posso testar também lá no Instagram, tá? Porque lá no Instagram eu sempre testo vários produtos com vocês também, tá? Então fiquem ligadinhas lá. Belle Angel, eu sempre procuro o iluminador dessa marca, gente. Aquele iluminador assim, meio marmorizado, que bombou aí no ano passado, né? Eu nunca encontro, gente. Então eu comprei esse daqui, que é um duo, que é iluminador e contorno. Foi R$10,50. Eu também testei lá no provador o iluminador. Então eu comprei mais pelo iluminador mesmo, porque o bronzer eu já vi que vai ficar muito claro. Como ele não tinha outras tonalidades lá, só tinha esse. Então eu comprei. Dá pra usar como sombra, né, gente? Porque ele é meio laranjinha assim, então acho que dá pra usar no côncavo pra esfumar. Então, com certeza, sem uso não vai ficar. Daí lá também eu comprei essa máscara aqui da Ruby Rose, que eu vi a Kumarina falando dele, falando maravilhas. Já vi outras pessoas falando também. Gente, a embalagem é maravilhosa. Ela é um mate, assim, parece que é emborrachado, mas não é, não, é plástico. Mas é uma textura, assim, gostosa, sabe, de ficar passando a mão. Muito bom, gente. Essa daqui é a Volume and Curl. Custou R$9,50, tá, gente? Então vou testar também, que eu adoro máscara aqui da Volume nos cílios, né? Já falei isso aqui pra vocês várias vezes. E eu tava procurando também a máscara da Luisance, que eu fiz resenha lá no Instagram, tá, gente? É essa máscara aqui que eu tô usando. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas ela dá muito volume, gente. É essa daqui, gente, a que eu usei, tá? Eu já fiz resenha dela lá no Instagram, tá? Essa daqui é a Hipervolume da coleção Mulheres Incríveis da Luisance. Então nessa loja eu procurei, não tinha, então eu quis comprar essa daqui, que é a Ultra Curvado. Também é da mesma coleção da Luisance, essa Mulheres Incríveis, foi R$6,50. Eu acho que ela é boa também porque eu já vi meninas falando dela, tá? Então, se aquela dali é maravilhosa, eu espero que essa daqui também seja, gente. Porque essa daqui eu tô apaixonada. Inclusive eu comprei outra lá no Mercadão também pra poder já estocar, porque eu amei ela. E pra finalizar, na Luxe Makeup eu comprei esse lápis aqui de sobrancelha, que também é o que eu estou usando agora. Foi R$2,00, gente. Então ele é um lápis enorme, muito grande, então acho que vai durar bastante. Eu já usei o lápis retrátil dessa marca aqui, né, que é a Bella Femme, e adorei. Então eu comprei esse daqui de madeirinha agora também pra poder testar, e já gostei. Próxima loja, gente, foi a JM Cosméticos, que essa daqui é super famosa, né? Muita gente conhece, eu também fui lá da outra vez que eu fui no Mercadão. Então eu comprei mais umas coisinhas lá também, né? Comprei esses lencinhos aqui demaquilantes da Luisance, gente, vem 25 unidades. Foi R$5,50, então achei bem baratinho, eu gostei. Fazia tempo que eu não usava esses lencinhos umedecidos, mas da outra vez que eu fui lá também, eu comprei um da Jasmine, se eu não me engano. É o que eu tô usando agora e eu gosto bastante de, às vezes quando eu faço uma maquiagem assim pro Instagram, pra poder tirar a maquiagem, eu gosto de passar o lencinho e depois lavar o rosto. Então, comprei esse daqui também tem bastante lenço, parece que ele é bem molhadinho, não sei, mas parece que é bem molhadinho. Então, vou testar também e depois eu conto pra vocês, tá? Posso até fazer uma resenha deles aqui também pra vocês, tá, gente? Aqui no YouTube. Se vocês quiserem, então, deixa aqui nos comentários. Lá também da Luisance eu comprei esse delineador em gel, que tem muita gente falando dele também, né? Parece que ele é ótimo. Vem com um delineador e um pincelzinho. Ele custou R$8,00, tá, gente? Foi R$8,00 o delineador. Daí também, overdose de Luisance, gente. Também da Luisance eu comprei esse primer HD aqui. Eu gosto de estar sempre experimentando primers novos, né? Então esse daqui tem essa proteínas do arroz, tá aqui. Efeito mate, proteínas do arroz, forte fixação na maquiagem, deixando a pele mais macia. Então eu comprei também pra experimentar, foi R$7,00. Porque um outro da Vult que eu usei com esse negócio de proteínas do arroz, eu gostei bastante. Então quando eu vi isso daqui nesse da Luisance, eu quis comprar também pra experimentar. Daí lá, finalmente, né, eu encontrei a máscara
que eu mostrei pra vocês, que é essa que eu tô usando, né? Essa daqui da Luiz Ancy também. Overdose Luiz Ancy mesmo, gente. Então, ele custou R$6,00, gente. Muito barato. Porque a que eu comprei, aquela dali, foi uns 8, 12. Não sei quanto foi, não. Mas foi nessa faixa aí. Então, esse daqui foi R$6,00. Daí, meu corretivo também, né, da Ruby Rose, acabou. Então, eu comprei esse daqui. O que eu tinha, que eu usava, era o Naked Skin. Esse daqui é o Naked Flawless Collection. Mas eu acho que é a mesma fórmula, gente. Não sei qual a diferença de um pro outro, não. É o que eu tô usando também. Usei hoje pra testar, gostei, achei que a fórmula é a mesma. Comprei L4, porque o outro que eu usava também era L4, mas eu usava, achava que era um pouquinho mais escuro. Mas não fez muita diferença, não. Achei a mesma coisa, assim, praticamente. Não vi muita diferença de cor de um pro outro, não, tá, gente? Aqui, esse daqui é o Naked Skin. Esse daqui é o Naked Flawless Skin, tá? Então, não vi muita diferença. Esse Naked Skin aqui também que eu usava também é L4, então não vi muita diferença nas cores, não. Esse daqui, esse da Naked Flawless, parece que ele é um pouquinho mais escuro, mas na pele não fica escuro, não. Então esse daqui já acabou, eu guardei só pra poder mostrar pra vocês, vou jogar fora. E o corretivo, eu falei quanto foi? Foi R$5,40, tá? E agora vamos para os pincéis, né? Porque eu não posso ir na JM sem comprar pincel. Então, gente, comprei esse daqui da Macrylan. É, esses três aqui são da Macrylan. Esse daqui é o B140, pincel oval pra sombra. Olha que enorme, gente. Muito grande. Eu acho que esse pincel deve ser maravilhoso pra esfumar. Então, esse daqui, B140, foi R$5,50. Daí comprei um de esfumar menorzinho também. Esse daqui é o A26. Ele é bem pequenininho, mas pra poder aplicar a sombra aqui no côncavo e depois esfumar, eu achei bem legal. Ou até pra esfumar também, né, com ele. Então, esse daqui foi R$6,00. E também da Macrylan, também de esfumar, eu comprei esse A10 aqui, que é o pincel cônico para esfumar da linha Max. Essa linha Max é maravilhosa, gente. E esse daqui foi R$6,50. Daí vi uns pincéis lá da Ruby Rose também, que eu já queria testar os pincéis da Ruby Rose, mas a maioria que tinha lá era pra pele. Então, eu prefiro sempre pincéis pra olhos, porque pincel de pele eu já tenho um monte. Daí eu comprei esse daqui, que é o Precision Flat, que é o P80. Diz aqui que ele é pra aplicar corretivo, né? Pra esfumar corretivo. Então, eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas ele é assim, redondinho. Tipo pincel pra base, só que ele é menorzinho, sabe? Com um topinho reto. Então, eu comprei pra experimentar. Ele foi R$4,50. Bem mais barato do que os da Macrylan, né, gente? Tomara que seja tão bom quanto. Mas, então, foi isso que eu comprei de pincel dessa vez, tá? Porque eu não tô precisando muito de pincel, né? Apesar de a gente sempre achar que tá precisando de pincel, mas comprei esses quatro aqui pra experimentar. Daí, pra finalizar, eu passei lá nessa loja aqui chamada Bella Pink, que eu já tinha visto no Instagram. Então fui lá pra conhecer, né? Claro! E daí, gente, eu rodei o Mercadão de Madureira inteiro com a minha amiga pra gente procurar aquela base da Ruby Rose, né? A base mate. E a gente não achava de jeito nenhum a L4, que era o nosso tom, gente. Todas as lojas só tinham L1 e L2. Então lá nessa loja a gente achou. Eu comprei essa daqui, que é a L4. Foi R$11,90, tá? Daí eu comprei essa daqui, que é o tom da minha pele. E a vendedora lá, que também é super atenciosa, falou que essa L2 aqui ficaria ótimo no nosso tom como corretivo. Então eu comprei também. Imagina um corretivo desse tamanho aqui, né, gente? Mas vai durar pro resto da vida, então comprei a L2 também, foi R$11,90. Lá também eu comprei o pó facial da Ruby Rose. Esse daqui é o PC04. É o tom da minha pele, né, também. Ele foi R$8,99. Achei meio carinho, né? E não era pra eu ter trazido ele, gente. Eu peguei esse daqui da Luiz Ancy, tava dentro da cestinha. Dentro da cestinha já tava o da Ruby Rose. Daí eu ia trocar, ia devolver esse daqui, mas acabei esquecendo de devolver, né? Mas tudo bem. Aí comprei esse daqui da Luiz Ancy, né, também, que ele é o tom mais clarinho pra poder iluminar aqui abaixo dos olhos. Ele foi R$7,99. R$1 de diferença, né, gente? Mas R$1 é R$1, né? Então comprei esse daqui pra testar, né, que eu nunca usei pó da Luiz Ancy. Eu peguei um pouquinho lá no provador, porque ele é bem fininho, então ele deve ser bem bom pra iluminar aqui abaixo dos olhos. Ele vem com uma esponjinha aqui atrás, tá? Geralmente eu não uso essas esponjinhas não, né, mas parece que é uma esponjinha assim de silicone. Sei, vou até testar aplicar com ele, que vai dar uma diferença. E pra fechar, não estou precisando de batom, né, gente? Mas comprei esse batom aqui da Mahave, que eu também nunca testei batom da Mahave. Então comprei esse daqui, que é a cor Bordeaux.
É um vinho, gente, assim, bem bonito. Então ele foi R$8,50. E comprei esse batom líquido aqui também da Ruby Rose, que eu nunca testei batom da Ruby Rose. Esse daqui é a cor 44. Achei a cor, assim, bem bonita, né? Bem verão, embora o verão já esteja acabando. Ele foi R$9,90, tá, gente? Esse batom aqui da Ruby Rose. Então, essas foram as minhas comprinhas, gente. Esse foi o desastre. Gente, eu gastei muito, não podia ter gastado isso tudo. E agora essa minha amiga ainda tá querendo comigo lá no Saara. Gente, falência à vista, né? Mas eu não vou lá por agora não, tá? Só mais tarde. Depois do meio do ano. A gente já tá em março, daqui a pouco já é meio do ano. Ai, meu Deus. Mas é muito bom comprar, né, gente? Ainda mais assim, maquiagem, que é uma coisa que eu uso, né, e gosto bastante. Então, comprei, deu uma dorzinha no coração depois que eu somei tudo, né? Mas passou, né, gente? Bom, amores, então o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Espero que alguém tenha sentido a minha falta e que agora mate um pouquinho da saudade. Eu estou voltando aos pouquinhos, tá, gente, pro YouTube. Mas lá no Instagram vocês me encontram quase que 24 horas por dia, tá? No feed e nos stories, principalmente nos stories, que eu passo o dia inteiro falando besteira lá. E, aliás, vou contar aqui pra vocês a programação de lá, tá, gente? Então, nos stories eu dou dica de maquiagem, dica de cabelo. Sempre escolho uma diquinha pra dar nas terças-feiras. Nas quintas-feiras tem tutorial de maquiagem lá nos stories também, tá, gente? E aos sábados tem mini tutorial de maquiagem no feed, tá? Do Instagram. Então me acompanhem por lá se vocês ainda não acompanham. Eu vou deixar o Instagram aqui embaixo pra vocês irem lá conhecer, quem não conhece, tá? E é isso, gente. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, porque eu estou voltando aos pouquinhos e vou trazer muitas novidades pra vocês. Quero testar essas maquiagens todinhas já aqui com vocês, tá? Com certeza. Pelo menos um vídeo por semana eu vou tentar trazer, tá, gente? Depois a gente vai aumentando essa frequência de vídeos aí, tá? Bom, então foi isso por hoje, meus amores. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau. I've been thinking too much.